É 13, 15 agora. Acho que é o Sonic. Ah, é, ele tem um barulhinho agora. É padrão dele, aquilo ali. Vai fazer a recalque? Eu tava comentando com isso esses dias. Mas fora isso, não. Tá abrindo o galinheiro. Olha o problema de fazer. Mas sabe essa aí? Essa ficar no pombo amor a vida, que uma não fica embaixo da parada. Então ele segura na frente. Porque aí quando o ônibus para, eles querem embarcar primeiro pra pegar banco. Entendeu? E aí ficaram tudo lá e eles botaram o galinheiro. Excelente. É verdade, isso aí, tá no pombo não nada. Para. 3 boxes, amigo. Ele não sabe que o quadrinho é parado é atrás. Tomado sempre.